Reage a alguns filmes de ação, de comédia, algumas coisas. Cinema no Pano marca o que eu divirto e aprendo mais ao cinema no Pano. Se der uma coisa que eu gosto, eu acho engraçado, eu divirto com ela. Cinema no Pano é diversão. Cinema no Pano é uma alegria. Cinema no Pano pra mim é amor e alegria. Cinema no Pano pra mim é... Cinema no Pano pra mim é... That's what.
É importante o cinema para mim incentivar as pessoas a já conhecer lugar que a gente nunca foi, é criatividade. Eu espero continuar fazendo cinema pelo resto da vida. Incentivar as pessoas a fazer também.